Olá pessoal, o Informe Maranhão está no ar. Arroz, feijão, macarrão, verduras e frutas são alguns dos alimentos que a partir de agora vão integrar a merenda escolar de cerca de 351 mil estudantes do Maranhão. Com investimento de 8 milhões, o governador Flávio Dino lançou o programa Mais Alimentação Escolar da Secretaria de Estado da Educação. E os estudantes é que estão gostando da ideia. Dados científicos comprovam que a merenda do aluno melhora o aprendizado, a concentração e outros atributos que a merenda traz ao aluno. Além de controlar a evasão escolar, de sanar, na verdade, a evasão escolar e o desenvolvimento saudável do aluno. Quem passa pela Praia do Araçagi já pode observar as mudanças. Isso porque já está em fase de conclusão a obra de readequação da orla. Fruto de uma parceria entre o Governo do Maranhão, Prefeitura de São José de Ribamar e de São Luís. A última fase já está em andamento. O grupo de voluntários da IMAP realizou uma noite de gentilezas para as pessoas atendidas pelo Abrigo para a População de Rua, administrado pela Secretaria Municipal da Criança e Assistência Social no centro de São Luís. A programação inclui distribuição de produtos de higiene pessoal, obras literárias, jogos educativos, com direito a um jantar com música ao vivo. O Informe de hoje fica por aqui. Espero que tenham gostado das notícias. Até a próxima!